Pra mim você vai ver. Mas agora é tu, é da autora. Que nem aonde que é que... Ó, subi de nível aumentado. Aonde que essa purpurina... A minha é vermelha. Se vocês não estiverem aguentando, olha, fica a... pulando e apertando a estreia. Quem não tá aguentando com o bicho? Quem não tá aguentando com o bicho? Manda o bicho aqui! Chega aí, bichinho! Aqui, ó! Ah, roubou copo rosa. Pink. Vocês aqui é pink, né? Manda os bichinhos.